Oi, meus cururus lindos, tudo bem com vocês? Sim, eu vim pedir inscrito no começo do vídeo. Uau, que novidade! Então, se você puder, deixa o like também e se inscreva para você não perder nenhum react novo. Eu posto todo dia vídeos novos aqui no canal, então se inscreva para você não perder nenhum. Beijo, amo vocês. Tchau. Ei. Ah, já sei! Vamos brincar de achar o par? Você se lembra como essa brincadeira é, não é, Lola? Ah, lembro. Quando duas cartas forem iguais, você grita par, tá bom? Precisam ser duas cartas exatamente iguais, aí é um par, não é isso? Três. Oito. Dois. Cinco. Quatro. Seis. Três. Cinco. Às vezes o papai e a mamãe me pedem para ajudar a fazer a Lola comer. Isso não é nada fácil, porque a Lola é muito enjoada com comida. Ai, eu não como ervilha, e nem cenoura, e nem batata, e nem cogumelo, e nem espaguete, nem ovo, nem salsicha. Ai. Eu não como. Consigo ficar numa perna assim. Eu sei pular mais alto que um canguru, Charlie. Viu? Quando seu dente cair, o que você vai comprar? É que a gente está precisando de uma porção de coisas. A gente precisa de um cavalo, de um carneiro e de uma vaca. Eu vou comprar uma girafa. Mas tem alguma girafa na fazenda? Sim, com toda certeza tem, Lota. Não, não tem não. Tem sim, Marvel. Que ela ainda é pequena. E aí eu disse: tudo bem com você, Lola? E sabe o que ela me respondeu? Ela disse: isso foi divertido. Mas eu ganhei. Charlie, a gente não precisa ganhar o tempo todo, você sabe. Você já tá dormindo, Lola? Tô. Como você pode estar dormindo se você tá falando comigo? É que eu falo dormindo. Tudo bem. Quem conseguir dormir primeiro ganha, tá bom?
eu ganhei. Charlie? Eu ganhei. Não, eu ganhei. Eu ganhei. Dark and Teletubbies, Tinky Winky, Dipsy, I'm a fucking pro. Tinky Winky, Dipsy. The little beetle and his little bad, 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 bad boy. Et toutes tes copines sont des bad, bad girls. On s'en fout du risque, on n'a pas bad boy. But if there's no bedtime, there can be no bedtime drink. And it's pink milk tonight. Tidiest person in the school for you.